Boa tarde. Um instante, já chamo o seu Assange. Aquela pena de pavão ali, ó. Que bonito, tá vendo? É muito bonito. Olha ali, pai. Olha ali, olha ali. Ah, senhor, juro, que prazer. Oh, final, a senhora trouxe suas crianças, é? Pois é, senhora Sade, pois é. Eu vou chamar a minha mulher, é? Vai lá, vai lá. Ah, senhor Júlio, trouxe as crianças. Vem, vem cá, vem. Oh, senhor Júlio, fique à vontade, é? É, com licença. Ah, alá, salá, senhor Júlio. Boa tarde. Boa tarde. Cumprimento, dona Laila. Boa tarde. Boa tarde. As crianças estão me devendo esta visita há muito tempo, é? Fala logo. Como? Assenta, por favor. Maria Laura já vem. Ela também com muita vontade de brincar com vocês, ah? É. Nem acredito que nós estamos indo na tia Emília, viu? Está me tirando um peso da cabeça. Olga, por favor, hein? Quando a Justina aparecer, não vai dar risada. É bom mesmo avisar, porque essa daí não se contenta. É. Ah, imagina se eu for rir da Justina. Tem muita pena dela, coitada. É uma desgraça que pode acontecer em qualquer família. Ah, a tia Emília deve estar pagando algum pecado. Eu tenho certeza que ela vai começar a falar da origem das famílias paulistas. Ela não tem outro assunto. Eu estou engraçada essa mania da tia Emília. Isso não me incomoda, não. Mas, Olga, por favor, se ela nos oferecer refresco de horchata, você não olha pra mim, hein, Olga? Eu começo a rir. A Lola tem razão. Uma timinha serviu refresco de horchata. Nós temos um ataque de riso. Meu Deus, então, pelo amor de Deus, nenhuma olha pra cara da outra pra não dar nenhum vexame. Cara. É. Será que Delight já voltou da Europa? Não, demora lá. A tia Emília faz questão que ela termine os estudos lá na Suíça. Ai, que luxo, hein? Tomara eu pudesse estudar na Europa. Ai, que maravilha poder morar num lugar assim. Uma vizinhança tão fina. É, eu não ia gostar, não. A vizinhança aqui deve ser cheia de 9 horas. Eu não ia gostar, não ia me acostumar. Tá? Ah, eu fico pensando, olha quanto espaço as crianças iam ter para brincar aqui. Porque aquele bonde que passa lá em frente à minha casa, é aquilo que me assusta muito. Mas se eu tivesse a sorte de casar com um homem rico e importante como a tia Emília teve, ai, eu ia ser a mulher mais feliz do mundo. Todas as vezes que eu venho aqui, eu calculo mentalmente quantas vezes será que a nossa casinha cabe dentro dessa casa. Bom, nossa casinha, imagina, nós nem acabamos de pagar ainda. Eu acho que nós temos duas chances para ficar rica na vida. Uma é quando nasce, outra é quando casa. A primeira já perdi. Mas a segunda, eu não vou abrir mão assim tão fácil. É um prazer revê-las. Vejo que as minhas sobrinhas mantêm a tradição de pontualidade da família. Passemos para a sala, então. Gostaram bastante mesmo da senhora ter trazido a seus filhos, sabe? Maria Laura precisa fazer novos amiguinhos. Ela está sempre muito sozinha, sabe? E Laila, minha mulher, mima ela demais, hein?
Mas isso é natural. Isso é natural. Ela é filha única. Depois, eu tenho 4 filhos e a Lola acha que eu mimo demais a Isabel. Vai, filha é uma outra coisa, né, sua Sally? É mais jeitosinha, é mais carinhosa. É, né? Mas Laila exagera. Eu tenho medo de estragar o menino. Ela perde tudo. Eu não conheço uma coisa que esta menina não ter. Sorte dela. Se eu pudesse, eu também daria tudo o que fosse possível para Isabel. A senhora vai poder, seu Júlio, é? Nós ainda vamos fazer muitos negócios, é? Dar tempo ao tempo. Será a mesma. Ainda bem que nos restou na Suíça um último reduto de civilização naquele continente conturbado. Eu confio muito na nobreza do povo suíço. Por isso eu quero que a minha filha se forme lá. A Adelaide está em colégio interno? Felizmente conseguimos vaga num dos melhores colégios de lá. Eu faço questão que a Adelaide se diplome em línguas. A educação hoje em dia é imprescindível mesmo. Você é professora, não, Olga? Sim, sou, sim, senhora. Leciona onde? Lá em Tapetininga mesmo. Mas assim que eu me casar, eu vou abandonar o magistério. Ah, já está noiva? Não. É, bom, quer dizer, quase. Trouxe as minhas encomendas, Lola? Ah, sim, tia Emília. Aqui. Espero que esteja a seu gosto. Você faz tricô muito bem. Aliás, eu quero encomendar novos casaquinhos. Parece que vamos ter novidades. Ifigênia, minha sobrinha neta, está esperando de novo. Quando é que eu te devo? Ah, tia Emília, eu não vim aqui para isso. Eu não tenho pressa em receber. Não, mesmo assim, eu faço questão de te pagar. Vocês gostam de refresco de horchata? Vou mandar vir. Olga, apanhou uma tosse... Acho que é o clima aqui de São Paulo. É, o clima daqui é muito instável. Eu recomendaria xarope de eucaliptos. É muito eficiente. Ou então xarope de agrião. A mãe faz pra nós em Tapetininga. É tiro e queda. Está melhor? Sim, obrigada. Ingênuo, por favor, traga minha caixinha dourada e sirva-nos de refresco de horchata. Muito obrigado, tenha um bom dia, senhora. Tenha um bom dia. O que aconteceu, Júlio? Nada. Não foi nada. Você brinca com esse de baixo ali, é melhor esse. Maria Laura tem razão, esse boneco é custa uma fortuna. Esse. Olha. Eu não vou ficar com nada, eu vou contar tudo pro meu pai. Que este, menina? Se a mamãe não deu educação pra você, não. Este casa de Maria Laura, vocês têm que brincar como ela quer. Olha que bedolante essa menina, bedolante mesmo. Ouviu o que a mamãe falou? Vocês têm que fazer o que eu quero.
Eu sei a história da família Lemos desde 1724. Já lhe contei, não, Lula? Ah, não, tia Emília. A senhora mencionou, mas não chegou a contar. São de São João de Atibaia e tiveram fazenda em Parnaíba. Houve um Dom Francisco de Lemos, nascido em Castela, que se casou com Isabel em 1640. Isabel morreu e Dom Francisco se casou com Catarina de Mendonça. Tiveram dois filhos, Baltazar e Jerônimo. Esta boneca, meu pai comprou no navio. Era a mais bonita. Tinha outras, mas eu não quis. Escolhi esta. Eu vou pedir pro meu pai para comprar uma para mim. Seu pai não tem dinheiro? Ele trabalha e ganha. Minha mãe disse que ele é empregado do meu pai. Tem que fazer o que meu pai mandar. Ah, nossa casa é bem mais bonita que a sua. É, e depois você nem tem cachorro. E quem não tem cachorro não tem é nada. Eu vou pedir para minha mãe comprar um cachorro. Igual o jagunço? Duvido. Que tem esse jagunço? Gostou do filme, Carmencita? Então vamos. Sabe, eu acho que você está com razão. Eu devo mesmo confiar mais em Carmencita. Bem, ela foi sozinha na festa e eu não estou nem preocupada. Pepe, eu compreendo o que você está sentindo, mas não tem outro jeito. Você não pode viver com ela grudada na barra da saia. Depois, Carmencita é ajuizada. Eu sei, Alonso, mas não consigo deixar de quedar-me ansiosa. Eu tenho pavor que aconteça alguma coisa, hein? Epa, que isso? Ela é uma criança ainda? Você desse jeito vai acabar botando ideias na cabeça da menina. Deus me livre. Essa é a última coisa que eu quero fazer. Então é melhor confiar. Você acha que devo ir a sala do colégio? Carmencita nunca vai decepcionar você. Era uma boa menina. Vem cá, Justina. Como vai, prima Justina? Bem. Justina tem passado muito bem ultimamente. Mas como eu ia dizendo, Baltazar, filho de Dom Francisco e Catarina de Mendonça, casou-se com a filha de Bartolomeu Bueno de Camargo e tiveram 7 filhos. Isso, Justina, 7 filhos. Que memória da tia Emília. Mas e como que a senhora consegue guardar tanto nome e tanta data? É que eu gosto dessas coisas, é uma das minhas manias. Há quem goste de colecionar selos, ou leques, ou moedas. Eu coleciono a origem dos paulistas. Eu gosto muito disso, eu tenho tudo escrito em caderno. Desde solteira, eu me interessava pelas árvores genealógicas. Seu pai não contava? Eu acho muito interessante que, sendo meu irmão, seu pai fosse tão diferente de mim. Contava, sim, senhora. Aliás, ele não cansava de elogiar essa sua capacidade. Ele achava muito bonita. Na verdade, sempre achei que isso aborrecesse um pouco. Rapaz, aceita um pedacinho de pão de ló? Não. Não. Não, Timmy.
É melhor você ir. Deixa que eu falo com ela. Se você quiser, eu posso conversar com ela. Não! Deixa que eu falo com a minha mãe. Você mentiu para mim. Disse que só iam as minhas. Eu não sabia que ia ter festa de meninos também. E como eu volto todo dia com Carlos, eu pensei que a senhora não fosse se importar. Não minta para tua madre! É verdade. A senhora pode perguntar no colégio. Carmencita! Engatá, eu ainda não acabei! O que é isso? Você está fazendo um cavalo de sete batalhas à toa? Calma, Pedro. Não aconteceu nada. Não, ainda não. Mas é dia que acontecer, Alonso. Você será o grande responsável por tudo. Carmencita! Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Olha a cara dele! Ele tá todo engomadinho! Só por causa da espanhola! Não enche, Pedro! Não enche, Pedro! Para com isso! Para com isso! Vai pra fora! Vocês, molecada, sobe daqui que eu vou acabar com vocês! Me paga, viu? Me paga, peraí! Vou te moer de pancada, vai! Entra, vai pra dentro! As crianças, seu Júlio, foram bem nas exames da escola? O Carlos é um excelente aluno. Passa sempre com distinção. Este sempre me deu grandes alegrias nos estudos. Isto é muito bom mesmo, uma filha assim. É uma recompensa, é? Bem, quanto ao Julinho e à Isabel, eles vão bem, quer dizer, vão normal. Eles são muito pequenos ainda e eu não sei se eles chegaram a gostar dos livros. Agora, o Julinho não. O Julinho, eu tenho quase certeza, porque ele está sempre com uma revistinha ou um livro na mão. Agora, seu Assad, quem me dá muito desgosto, é o meu filho Alfredo. Ele já repetiu o ano passado e esse ano os resultados ainda não chegaram. Se ele repetir de novo, seu Assad, eu vou ter que ser muito enérgico com ele. Sabe, senhor Júlio, a minha filha Maria Laura está começando agora... Mas ela é bastante aplicada. Eu até estar pensando em mudar ela para um colégio aqui de Higienópolis. Esse onde é um colégio de freiras. Dizem as pessoas por aí que é o melhor que nós temos, é? Eu já ouvi falar, dizem que é muito bom. Se eu pudesse, eu até colocaria a Isabel para estudar lá. Sim, claro. Eu vou pegar alguma informação, depois eu passar para o senhor. Quem sabe, senhor Júlio, se eles não ter lá esse... Como é que chamar mesmo, é? Ah, bolso de estudos, é? Não, senhor Assad, é bolsa de estudos. É, isso é. Bolso de estudos, é. Ah. Oh, já está quase na hora de fechar, é? Eu vou lá em cima para ver se está tudo bem. Tomara que as crianças tenham se dado muito bem, é, senhor Júlio? Tomara. Júlio. Essa mulher é uma louca. O que ela veio fazer aqui? Saudade de você. Olá, Almeida. Marion, como você está linda, Marion. Você está louca? O que você vem fazer aqui? Estava com saudades. Nunca mais vi você.
Mas é melhor você ir embora. Os meus filhos estão lá em cima. Bobinho. Agora você senta aí um pouquinho, é? Para esperar papai, é? A Didi vai dar um balinha para vocês, que foram tão bonzinhos aqui. Um balinha para você e outro balinha para você. Agora papai vem aqui para pegar vocês, é? Bem, minha senhora, a seda chinesa que a senhora encomendou, infelizmente nós ainda não recebemos. Não tem importância. Eu passo outra hora. Gracinha de crianças. Até logo, seu amigo. Até logo, minha senhora. Tem feito uns dias muito bonitos aqui. Vão para passear no jardim, olhar as flores, não é, Justina? Eu não saio. Ah, o jardim aqui é tão bonito. Você poderia passar horas agradáveis junto das plantas. Justina antigamente ficava muito no jardim. Com o tempo, o movimento de nossa rua cresceu. E os carros que passam deixam-na assustada. Eu prefiro evitar. Se Justina tivesse companhia, eu apreciaria muito que ela desse umas voltas no jardim. E Gino é de toda confiança, porém a Justina não se entende muito bem com ele. E eu, francamente, não me sinto com força para sair todos os dias. Se a senhora quiser, tia Emília, enquanto eu estou aqui em São Paulo, eu posso vir e fazer companhia, Justina, para mim não seria trabalho nenhum ficar em seus jardins. Muito pelo contrário, seria um grande prazer. Bem, pode aparecer quando tiver vontade. Eu e Justina apreciaríamos muito. Eu virei. Bom, foi uma visita muito agradável, mas eu acho que está na hora de irmos. Júlio já deve estar de volta com as crianças. Eu vou pedir a Gino que as acompanhe no carro novo. Ai, eu detestei me separar da carruagem. Mas o que se há de fazer, não é? O progresso está aí, não podemos ignorá-lo. Gino, eu não precisa. Não, me incomodo nenhum, eu faço questão. Bom, já que a senhora insiste... Aguardo você um dia destes para fazer companhia à Justina. Eu virei, assim que puder. Foi um prazer. Então, Emília, você vai até lá e diz para Marion que amanhã, sem falta, eu vou procurá-la lá no dancing. Você vai me fazer esse favor. Mas antes disso, você é um amigo urso, hein? No lugar de você me ajudar, você fica debochando de mim. É, você parece que foi gerado num lupanar. Que bom, Júlio. Agora diz pra ela também, pra ela não aparecer mais aqui. Pelo amor de Deus, hein? Tá bom. Eu vou lá hoje à noite. Posso marcar pra amanhã? Pode. Você não vai sair com a Clotilde, com a Olga? Então, quando vocês voltarem, eu arranjo uma desculpa e saio com você. Você não vai me arrumar nenhuma encrenca, não é, Júlio? O interesse que eu tenho pela tua cunhada é uma coisa muito séria, hein? Mas era só o que me faltava. Eu agora arranjei sarna pra me coçar. E vou ter que ouvir até de você preleções também, Almeida. Ah, meu Deus do céu. Posso falar sério? Júlio, eu sinto que a felicidade vai voltar a sorrir pra mim. E eu não vou abrir mão dela por nada deste mundo. Sr. Sade,
Sim, sim. Muito obrigado, seu Assad. Eu espero que as crianças tenham aproveitado bastante. É, parece que sim. É, precisa trazer eles mais vezes. É. Com muito prazer, seu Assad. Com muito prazer. Muito bem. É, bom fim de semana para a senhora. É? Para o senhor também e muito obrigado por tudo. Não, não. Vamos, vamos, vamos. Emília, o seu automóvel é belíssimo. Bom, mais uma vez, tia Emília, muito obrigada. A mãe vai gostar muito de saber que a senhora vai muito bem assim, né? E eu não me esquecerei, tia Emília. Assim que puder, eu venho aqui. Estaremos esperando. Com licença. Bom. Eu espero que a prima Olga seja uma boa companhia para você, minha filha. Teimosa, você não escuta. É só fazer um escaldapé, um bom chá de alho, que você fica boa assim, pá, entende? Eu detesto chá de alho, caraca. Ué, quem será? Deve ser algum freguês. Quer que eu vou ver? Eu quero. Eu vou. Ai, não. Ai, não, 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 não aguento, não. Ai, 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 vai você, vai você, vai você, vai. É. Eu sabia que tava bom demais pra ser verdade, Candoca. É o Zeca. Entra, Zeca! Moça de sorte essa Olga, hein? Esse Zeca, pelo jeito, deve ser um ótimo partido. Candoca, será que ele veio buscar o doce de mamão? Mas ainda não ficou pronto. Ah, boa tarde, Dona Maria. Tarde, Zeca. Boa tarde, Dona Candoca. Tarde. Entra, Zeca. Com licença, Dona Maria. Olha, eu me decidi. Amanhã mesmo eu tô partindo para São Paulo. Então vem buscar aquela encomenda que a senhora pediu que levasse. Ah, Zeca. Ainda agora eu tava comentando com a Candoca. O doce não ficou bom de levar. Mas é mesmo? A que hora você embarca? Amanhã de tarde. Ah, então dá tempo. Mas eu não vou poder passar aqui, Dona Maria. Porque eu vou direto da farmácia pra estação. Ah, não tem importância. Não tem importância não, Zeca. Eu mando a Candoca levar o doce lá no trem pra você. Eu? Mas eu não tô podendo nem levantar dessa cadeira. Desculpa, eu não queria causar transtorno. Transtorno não, Zeca. A dona Candoca aqui precisa se mexer um pouco, senão vai acabar enferrujando, né, Candoca? Que me livre, tava doida pra chegar em casa, sapato apertado, doida pra pôr um chinelo. A Justina que está certa, estava tão confortável. Olga, por favor, você ouviu, Clotilde? Que falta de humanidade, Olga. Que tem? A Justina não é rica, não mora naquele casarão. Então,
Gente rica pode ser esquisita. Ela lançou a moda, pronto. Deus que me perdoe. Ela tá muito mais bem tratada do que nós. O que é que vocês estão falando, hein? Ah, da prima Justina. Ah, Júlia, ela tá muito pior. Imagina que ela apareceu no meio da sala, completamente descalça. E na hora de tomar aquele horrível refresco de horchata, ela segurava o copo assim. Olga, agora chega. Agora você tá passando dos limites, Olga. Olha, você para de brincadeira. Você para de brincadeira, porque você nunca pode saber o dia de amanhã, hein? Bem, a tia Emília tem um carro, tem uma casa maravilhosa, tem dinheiro a rodo, ela também tinha que perder de algum lado, não é? E depois não é tão simples assim, não. Isso é tara de família. Vai ver que o avô andou aprontando, o pai também, e acabou caindo tudo em cima da pobre da moça. Ai, chega. Eu fico com muita pena dela. Vamos parar de falar da prima Justina. Vem cá, Julinho. Vem cá, Maria Isabel. Então, vamos? O que você achou? Como é que foi na casa do seu Assad? Aquela menina é uma chata. Eu não volto mais lá. Ela não é chata, não. Ela é muito bem educada e vocês vão voltar lá várias vezes para brincar com ela. Direis agora, três loucado amigo, que conversa com elas, que sentido tem quando estou contigo? Eu vos direi, amar para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvidos capaz de ouvir e entender estrelas. Hello, Belinha. Hello, Belinha. Laila, Laila, porque se não ensinaram coisa mais de acordo com a idade dela, eu acho que ela não entender uma palavra do que a recitou, é? Este é uma belíssima poesia, é? Sobra absurdo, do alta classe. É, muito bem, é? Eu não vou querer discutir com você outra vez por causa disso, é? Assad, e a Habib Assad, nós estamos mudando nossa posição social. Logo, logo, você é um comerciante famoso. Os negócios estão indo bem, não? Nós temos planos, é. Você não mora e permanece com os mesmos gostos do antigamente, não. Nós precisa crescer, progredir. Nós precisa entrar para a alta sociedade, Assad, é. É, mas, por enquanto, eu só sei é ganhar dinheiro. Ah, refinamento, eu aprendo depois. Eu acho que já é tempo de começar. Laila, me diz uma coisa. As crianças gostaram mesmo de brincar aqui hoje de tarde, é? Ah, muito, muito. Só que eu li, menina, filho do seu Xolho, como é mesmo o nome dela? Esse... Isabel? Muito bem do lado dela, é? Maria, se mamãe não deu educação para ela. Ah, Maria Laura. Chota, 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 é perfeita. É, espero que eles tenham gostado mesmo, sabe? Porque eu quero estreitar os laços de amizade lá com a senhora Júlia. Você acha mesmo que eles têm dinheiro? Dinheiro, não deve ter, mas... Senão eles não trabalhavam lá no loja, né? Mas eu acho que a senhora Júlio chora um pouco de barriga cheia. Tem casa própria, as crianças estão na escola. Eu fiquei sabendo lá pelo seu Almeida, é? Que a dona Lola tem umas parentes paulistas de 400 anos, é? Isso pode ajudar bastante mesmo nas negócios, é? Tomara tudo dá certo, não? Vai dar certo, mulher, vai dar certo. Nós ainda vai aproveitar bastante esses 400 anos das parentes de Dona Lola, vai ver. Mas olha, experimenta isso. Não, por não, quê, não, Clotilde? Não. É muito periquitado. Não quero uma coisa mais simples. Então tem esse aqui. É, isso acho que torna mais, né? Deixa eu ver. Dá licença, Olga. Dá licença um pouquinho. Vê se a roupa tá boa, vê se tá ornando. Clotilde, você tá linda, Clotilde. Só tem que se acalmar um pouquinho. Meu Deus do céu. Ah, Clotilde, me empresta esse colar de pérola. Ah, capaz. Eu acho que ele tá ornando muito bem com a minha roupa, não tá? Com essa roupa? É. Não combina. Não? Não, Lola.
Mentira da Olga, não liga pra ela. Claro, tá lindo esse colar com a sua roupa. Eu não acho, não combina. Escute aqui, Olga, o seu Almeida afinal está fazendo a corte pra quem? Pra Clotilde ou pra você? Pra Clotilde, é claro. Eu não tenho a menor pretensão sobre ele. Pobre por pobre, eu prefiro o Zeca, mesmo que eu já tô acostumada. Ah, quem desdenha quer comprar, hein, Olga? Você acha, é? Vê lá. Júlio, nunca me passou pela cabeça que você gostasse de plantas. Gosto e muito. É um trabalho que me descansa. Posso entrar? Claro, o pessoal está te esperando. Fique à vontade. Mamãe, o seu Almeida chegou. Falou com a Marion? Falei, claro. Ela está esperando você hoje à noite, né? Onde você andou? Eu tava brincando na rua com meus amigos, pai. Entra, vai tomar banho e não vai sair mais hoje. Onde já se viu andar sujo assim na rua? Está pensando o quê? Que é filho de gente do cortiço? Vai, entra! Entra! A Clotilde tá bonita. E eu? Mais ou menos. Eu já pedi pra Durvalina servir um cafezinho pro seu Almeida. Ele está tão chique. Ai, eu já estou pronta. Onde é que você vai? Olga, espera um pouquinho. Clotilde, acentua um pouco os olhos. Vale a pena. Será? Só mais um pouquinho. Boa tarde, seu Almeida. Como tem passado, Olga? Bem. Boa tarde, Clotilde. Relaxa aí. Peraí, não sai correndo, você me ligou. A senhora vai pensar pro seu Almeida, tia Clotilde? Isabel, Isabel, por favor. Isabel. Vem ajudar aqui, papai, vai. Fica aí. Depois, viu? Ajuda o papai aí, vai. Peraí. Podemos ir? Claro. Obrigada. Obrigado, Júlio. Você quer, meu filho, assim? Juízo, hein, juízo. Ah, nós temos muito juízo, claro. Ô, dona Lula, não se preocupe que nós não vamos demorar, hein? Ah, não me preocupo. Adeusinho. Adeus, aproveite. Divirtam-se. Aproveite. Tchau, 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 tchau. Bom passeio. Elas estão contentes. Não, gente. Júlio. Vamos entrar? Não, eu não acabei no jardim. Mas eu preciso mostrar pra você. Deu uma praga horrível naquele antúrio que nós temos lá no quintal. Mas eu vejo, não se preocupe. Boa tarde, seu Júlio. Boa tarde. Boa tarde, dona Benedita. Não quer entrar e tomar um cafezinho? Não, obrigada. Eu estou indo à casa de madrinha. Ah, que pena. Dona Lula já deve ter lhe contado, não é, seu Júlio? O quê? Sinto muito, não pude fazer nada, mas o Alfredo tem piorado dia a dia. Quer dizer que a senhora reprovou o Alfredo outra vez? Não, senhor. Ele mesmo que se reprovou. Eu lamento lhe dizer isso, mas o menino está indo de mal a pior. Com licença. Obrigada. Boa tarde. Alfredo! Júlio! Alfredo! Júlio, eu lhe pego, seu moleque! Alfredo! Lola! Você sabia que o Alfredo tinha repetido, mano, e você não me contou nada.
Lula, cada dia mais você está estragando essas crianças. Alfredo! Vem cá! Aqui! O que você pensa da vida, hein? Você fica vagabundeando o dia inteiro com essa turma na rua. Você não tem responsabilidade, não, seu paspalhão, seu moleque. O dinheiro que eu ganho, você acha que eu posso jogar fora, hein? E o dinheiro que eu pago, a sua escola, hein? Você acha que eu ando na rua? Pensa! Pensa! Responde o que estou lhe perguntando! Aquela professora me paga! Não, Júlio! Júlio! Na cabeça não, Júlio! Eu vou ensinar esse moleque a ser um homem! Duvalina, traga a vara de marmelo! Ah, Júlio, por favor! Anda, Duvalina! Júlio! Júlio, você vai logo batendo! Conversa, batendo só piora as coisas, Júlio! Conversa não adianta mais! O Alfredo agora só entende de vara de marmelo! Nem que eu tenha que matar você de pancada! Mas outra você não faz! Vem aqui! Vai! Vai, abaixa! A vara de marmelo está cantando. O seu Júlio pegou o Alfredo de jeito. Mas que mania, Genu! Ficar ouvindo o que se passa na casa dos outros? Que falta de educação! E o Lucinho vai pelo mesmo caminho, viu? Você devia dar uma boa surra nele. Eu não bato nos meus filhos. Eu acho que conversando se educa muito melhor. Pois sim. Fiat Ness. Ainda mais um capeta como o Alfredo. Devia levar 3 surras por dia, como dizia minha avó, de manhã, de tarde e de noite. Porque assim ia sempre dormir quente. Parou. Será que o seu Júlio cansou? Esses pais de hoje estão cada vez mais moles. Por isso que a juventude está impossível. Que isto sirva de exemplo para vocês todos. Se eu me sacrifico no trabalho, é para vocês poderem estudar, serem alguém na vida. E vocês vão passar de ano por bem ou por mal. Pode levantar, vai. Levanta. Não, espera aí. Não pense que acabou, não. Ai, Júlio, chega. Ele já entendeu. O Alfredo, de agora em diante, vai ser um bom menino. Ele não vai mais dar trabalho. Ele promete. Duvalina, vá buscar um montão de milho. O Alfredo vai ficar de castigo o dia todo. Papai, mas o Alfredo não vai mais repetir. Cala a boca, Carlos. Quem decide as coisas nessa casa aqui sou eu. Vai, Duvalina, vai. Eu sou um homem de bem. Eu fui criado assim, com muita pancada. E foi assim que eu aprendi que é desde pequenino que se torce o pepino. Vai, espalhe o milho perto do muro. Vai, Duvalina, vai, vai. O Alfredo vai ficar de castigo até eu mandar ele sair. E ninguém vai poder falar com ele lá fora. Ninguém! Vamos! Vamos! Coitado do Alfredo. Vai ficar com o joelho todo machucado. Seu pai tem razão. Alfredo merecia esse castigo. Agora vai se emendar. Vamos lá fora, vamos pro jardim. Nós ainda temos um domingo inteiro pela frente. Thank you.
Escuta aqui, moço. Sai na hora essa Maria Fumaça. Agorinha. Isto não atrasa um minuto. E o Cristo Benedetto, onde é que está a Candor? Ai, seu Almeida, eu fico até preocupada que o senhor vai fazer mau juízo de mim. Portanto, me perdoe se eu falar demais. Mas é que o Tio é tão tímida que eu sinto que eu tenho que compensar um pouquinho. Ah, um realejo. Aí vou ler minha sorte. Ah, obrigada. Ajoelhe-se! Agora você vai ficar ajoelhado pensando em tudo de errado que você está fazendo. Fique direito! Isso você só vai sair daí quando eu mandar. E você também. Entra, Durvalina, entra. Vamos, entra. Eu quero o Alfredo sozinho. Vamos, fique direito. Eu mostro pra ele. Meu pai vai ver. Quem ele pensa que é? Meu pai vai ver. Um dia eu pego ele, eu pego.